Lá vai o Aerolion, decolou, galera. Aí, ó. Rumo a Montevidéu. Uhul! É o Lion, não tem jeito, ó. Lá vai aí, ó. É o Lion, não tem jeito. Lá vai o Aerolion, decolou, galera. Aí, ó. Rumo a Montevidéu. Uhul! É o Lion, não tem jeito, ó. Lá vai aí, ó. É o Lion, não tem jeito. Lá vai o Aerolion, decolou, galera. Aí, ó. Rumo a Montevidéu. Uhul! É o Lion, não tem jeito, ó. Lá vai aí, ó. É o Lion, não tem jeito.